Porque nós lutamos muito pela dignidade de cada um, de todos, de cada um, e não apenas de um certo grupo privilegiado da sociedade. Resgatar a esperança, dizer a esse povo que mesmo nesse sofrimento, ele fique de pé, que o povo não pode ficar de cabeça baixa, que o povo não pode se deixar humilhar, que o povo tem que ficar de pé, tem que ter ânimo, e tem que ficar muito organizado e unido. É preciso, de fato, enfrentar essa situação de cabeça erguida, porque a coisa não corre por uma fatalidade, não. A crise existe por quê? Porque a sociedade está organizada de um certo jeito e poderia ser organizada de outra forma. Quer dizer, esperança sempre existe e ela não pode ser deixada de lado.